Olá, muito bom dia a todos que acompanham a programação da Rádio Cidade. E agora quem foi infectado pelo vírus fica inapto para doações por 10 dias após se recuperar da doença. Anteriormente o prazo era de 30 dias. O período de inaptidão de 10 dias vale para quem apresentou sintomas de Covid, incluindo casos leves e moderados. No caso de assintomáticos, o mesmo prazo deve ser observado, mas em relação à data de coleta do exame. Quem vai explicar melhor é Maria José Menezes, captadora do EMOP Caro. De acordo com a atualização quanto aos critérios para doação de sangue, as pessoas que testaram positivo para Covid-19 devem aguardar um prazo de 15 dias até o término dos sintomas. E as pessoas que testaram positivo de forma assintomática, elas devem aguardar um prazo de 10 dias. Já aquelas pessoas que tiveram contato com paciente com diagnóstico para a doença, elas devem aguardar um prazo de 10 dias após o último contato. Já aquelas pessoas que apresentaram gripe, elas devem aguardar um prazo de 15 dias após o desaparecimento dos sintomas. Ouvimos Maria José Menezes, captadora do EMOP Caruaru. Lembrando que para doar sangue, além dos requisitos determinados por causa da pandemia, é preciso estar em boas condições de saúde, apresentar documento oficial com foto, ter idade entre 16 e 69 anos, sendo que os candidatos a doadores com menos de 18 anos devem estar acompanhados pelos pais ou responsáveis. Pesar no mínimo 50 quilos, não ter ingerido bebida alcoólica nas últimas 12 horas anteriores à doação, não fumar pelo menos 2 horas antes da doação. Lucas Medeiros, Rádio Cidade. Todo mundo ouve, todo mundo vê.